In the clouds, I'm glad you're here. Shining stars with me, floating through the night, lighting up my mind. All the demons that I fear, what a Alright, Simmer Town. What demons that I fear, what the hells that I have been, and the tear that I have cried, and left it all behind. You did it. Gente, se tiver alguém aí já na aula, espera aí só um minuto, tá? Não se movam, fiquem quietos. Eu já só vou mandar o link da aula aqui para os grupos de vocês. Alright. Um, dois, três, testando. Um, dois, três, testando. Ok, o áudio está maravilhoso. Saw me standing by the wall, the color of the main strain, and the lines are flashing on your window soon. All alone, you make me in, looking for the fold of you, but you know just where it jigs and where it goes. Don't save a friend for me now, save it to the morning after. No, don't say a prayer for me now, save it to the morning after. Oi gente, tudo bem? Ela é pimenta. All alone, da, da, da. Felipe, eu canto demais. Felipe, moderador do canal. Deixa eu ver quem mais eu dou presença aqui. Borrão das Graças, Ana Beatriz. Ana Beatriz, tudo bem? Deixa eu pagar essas pessoas aqui. Tô muito bem, hoje é quarta. Ah, ele mandou uma carinha triste, né? All alone, no, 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 your window sill. Don't say a prayer for me now. Vitor Martins. Oh, Rian Pablo voltou de novo. Rian Pablo. Eu quero 80 pessoas na live hoje, hein? Tô zoando. Essas caras, só se nem se juntasse todos os gados da Dani, ia dar 80 pessoas na live. From your window, sir. Larissa Kathleen, tudo bem, Larissa Kathleen? Gente, eu mandei a...
É verdade, né? São muitos gados. Maria Eduarda, tudo bem, Maria Eduarda? Ana Beatriz, Lohane das Graças. Larissa aqui entrando aqui no Google Meetings. Lohane das Graças, Agostinho Campos. Eriquinha. Oi, Eriquinha, tudo bem? Save to the morning after. Hoje tem solo leveling, não sei o que é isso não, hein, Flip. Aposto que é coisa de mangá. Vamos lá, tem até então aqui algumas pessoinhas na live. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Muito bom, hein? É um webcomic. Agora eu sei o que é. Manuela Gomes do Vale mandou mensagem pra mim perguntando se hoje ia ter live. Né, Manu? Tem 10 pessoinhas na live já. Quero mais pessoinhas na live. Da Coreia. Meu amigo. Gente, vocês estão me ouvindo supimpamente? Então, né? Então, tá tudo certo. É muito bom. Supimpamente. Supimpamente, supimpa, então tá bom. Supimposamente. Essa palavra. Gente, cadê o pessoal, hein? Tá faltando uma galera aí. And you know just what it takes. Tem 11 pessoas assistindo a live, tem mais alguém aí que eu não. Tcharam! Oi, Manu, tudo bem? You're waiting for the sue, and you know just what it takes. Eu não conheço, é mentira, eu conheço sim, Caio. Eu só sei cantar essa parte, é aquela música assim, put your head on my shoulder. Não é? Eu só sei cantar o nome da música, mais nada. Tô cantando Duran Duran aqui. Ó, Nathalie Ambrosio. Tudo bem, Natinha? Nathalie Ambrosinho. And you know just where it takes. Galera, hoje a gente vai terminar, tá? A aula que a gente tava fazendo na coisinha. Na terça, depois a gente vai começar uma outra aqui muito bacana.
gente vai refrescar a memória de vocês aí sobre algumas coisas interessantes. Nós iremos aprender aqui hoje coisas muitíssimamente importantes. Filipinho, Ariquinha, Danizinha, exatamente. É isso, Soraya. Eu queria Soraya, hein? Just waiting for the hue. And you know just where it takes and where it goes. Ah, essa música do Duran Duran sai da minha cabeça. Supimpamente. Poxa, será que eu não vou ter nem 20 pessoas hoje na live de hoje? Metade dos meus alunos estão na roça? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. And you know just where. Ó, chegou mais alguém, hein? Tem mais uma pessoa assistindo a live, vai comentar agora. Quer ver? 1, 2, 3 e. Ah, Vinícius. Ei, Vinícius, como é que foi a cirurgia, cara? Como é que foi a cirurgia? Felipe, pode continuar frio assim o resto da vida, cara. Eu adoro frio. Assim, claro, né? Vamos. Professor, você falava na aula que era doido pro seu filho ficar brincando com você. Aí esses dias você postou ele correndo com você. Esqueci de comentar. Você postou ele correndo com você. Pois é. Mas ele tá brincando muito. Ele tá correndo demais. Poxa vida, Vinícius, essa cirurgia não vai sair, não? Gente, freio é muito bom, né? Mas a gente precisa ter compaixão aí e consideração pelas pessoas que moram na rua. Cara, tem pessoas morrendo nesse frio. Entende? É claro que as pessoas morrem, assim, pessoas que moram na rua, elas morrem de várias outras razões também, né? Pode ser até mesmo por causa do calor, pode ser por causa de fome, pode ser por causa de pessoas maldosas mesmo. Tem gente que faz muita maldade. Cara, ultimamente eu venho vendo umas notícias que, nossa, cara, a gente fica pensando, poxa, como é que tem gente que consegue fazer isso, né? Pessoas que dá marmita com veneno pros caras. Eu vi um vídeo, E aí, Fernando Rezende, Strelf, tudo bem, jovem? Cara, eu vi um vídeo esses dias aí que eu fiquei tipo assim, o que que o ser humano. O ser humano não, gente. Eu não sou o tipo de pessoa que fala coisa do tipo, ah, nossa, o ser humano é um câncer, o ser humano é uma praga, o ser humano é a pior coisa que existe. Não, porque existem seres humanos bons e seres humanos ruins, entende? Eu me considero um ser humano muito bom, eu considero meus alunos seres humanos muito bons, então eu não falo que todo ser humano é ruim. Isso pra mim é uma coisa que as pessoas falam achando que elas vão. Nossa, olha só como é que eu sou uma pessoa sã, né? Uma pessoa ciente das coisas. Uma pessoa normal, uma pessoa inteligente, uma pessoa lúcida. Não é assim, gente. Tem pessoas muito boas e tem pessoas muito ruins, né? Então, esse negócio de falar que todo ser humano não presta não faz sentido. Matheus Parreira e Marcos Parreira. Fernando, daqui a pouco eu vou ir buscar minha irmã. Fernando Strelf, tudo bem, jovem? Não se preocupa, não. Você dá um salve aí na aula aí e a gente vai. Ok, good. Matheus Parreira, Marcos Parreira. Os Parreiras estão aqui. É, sobre o vídeo que eu tava falando, ô Felipe, o mendigo. Mendigo assim, né? Mendigo eu acho que não é pejorativo falar isso. Morador de rua, eu tava dormindo. Tava dormindo de boaça. E chegou um cara com isqueiro e colocou fogo no colchão dele dormindo, velho. O cara tava dormindo assim, aí o cara colocou fogo, aí começou a pegar fogo. Do nada o cara já acordou assim, com o fogo quase no cabelo dele, louco assim, e já começou a apagar o fogo. Velho, o cara já não tem nada. Ele já não tem nada. O cara tem um colchão. O cara tem um colchão só. Aí vem um e bota fogo no colchão do cara na rua. Ou o cara que fez isso, ele é muito doente, porque eu não consigo pensar, tá? Tem gente que é muito ruim. Tem gente que é muito ruim mesmo. Não dá.
Beleza? Pessoal, manda salve aí pra mim, por favor, todo mundo que tá presente, pra ver se eu coloquei o nome de todo mundo aqui na lista e todo mundo que tá me ouvindo bem também, por favor. Vamos ver se tá tranquilo aí. Manda salve. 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 Salve, salve. Fernando e Vitor já foi. Vitor Martins. Já foi. Duda já foi. Caio já foi. Nathalie já foi. Erika já foi. O certo é o moço que está tendo um maravilhoso pinto. Anne Borges chegou agora. A Beatriz também já foi. Anne Borges está aqui. Rian Pablo mandou um salve. Alright, good, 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 good. Vamos lá. Oh, Júlia Costa. Tudo bem, Júlia Costa? Júlia com trema no U e no O. E... Alright. Então, vamos lá, então. Então, vamos começar a aula aqui, gente. Eu vou desbloquear a tela aqui, né? Porque... Vou tentar entrar pelo Meet. Vai lá. Só tem uma pessoa no Meet até agora. Ah, é, gente. Esqueci de mandar. Geralmente eu pego o link do Meet e jogo aqui também pra vocês, ó. From your window, sir. É verdade, né? Ninguém mora na rua. Mandei aqui pra vocês, gente, o link do Meet aí pra quem quiser entrar no Meet, tá? É importante. Daniele, professor, hoje, já que não tem live terça, eu preciso ver as quartas. Você que sabe, Dani. Você que sabe, Dani. O pessoal tá te chamando lá. Só não tem ninguém chamando a Dani, Deus, mas eu vou falar que vocês estão chamando, sim. É porque ela queria saber se ela ia ver a aula. Oi, Esther, tudo bem? É Júlia Vitória. Não, mas meu nome não é assim, é Júlia Vitória. Gente, muitas Júlias Vitórias. Cadê a Dani? Chegou não? Tá chegando já. Consegui. Your window from. Cadê você aqui no meeting, Júlia Vitória? Até agora não vi nada não, hein? And know just where it takes. Débora Cristina. Pera aí, Débora Cristina é. Débora Cristina é Ana Júlia. Ah, não, é Júlia Brás. Júlia Vitória tá ali. Débora Cristina é Júlia Brás. Não é? Júlia Brás? Gente, comentem o nome de vocês. Sim, não. Zé da Silva. Eu acho que até vocês aí já sabem e eu acabo confundindo. Júlia Vitória. Ana Júlia. Ah, não. Assim não dá, gente. Muitos nomes iguais. É a Júlia Vitória porque eu entrei por aqui. Ah, é a mesma pessoa. Tá bom, entendi. Que saco. Então, vamos lá então, hein. Deixa eu ver aqui. A Dani vai aparecer em 3, 2, 1. Cri, cri, cri. Quantas Júlias? Dá pra fazer uma sala só de Júlia, é verdade. Vamos lá, hein? Along this where it takes and where. Esther da Silva, já dei presencinha. Vamos lá, gente. Então, vamos terminar nossa live, vamos terminar nossa aula aqui. Quem for chegando vai ganhando presencinha, tá? Vou desbloquear a tela em 3, 2, 1. Supimpa! Beleza, galera. Então é o seguinte. I'm waiting for the. Deixa eu fazer um negócio aqui. Jogar esse OBS aqui pra essa daqui. And you know just where it takes. Pronto. Vocês estão vendo a tela aí, né, gente? Deixa eu fazer um teste aqui. Pronto. Não, tô olhando a tela. Galera, então vamos lá. Na última aula. Eu comecei a ensinar pra vocês sobre conditional sentences. Quem estava presente na última aula, gente? Quem estava presente na última aula que eu ensinei sobre isso daqui? Vou fazer uma breve. Vou passar por cima rapidão aqui, só pra gente lembrar do que é. E para as pessoas que não estudaram, que não estavam aqui, dá uma lembrada. Quer dizer, dá uma saber mais ou menos do que se trata, né? A gente tava aprendendo sobre conditional sentences. São frases condicionais. Quando envolve alguma condição nas frases, né? Aí eu ensinei pra vocês aqui sobre a zero condition. Hã? Tá lá. Quando a gente tem uma frase. Danizinha chegou. Danizinha chegou. Danizinha. Dane-se.
Tô zoando, danezinho. Pronto. Vamos lá, aí eu ensinei pra vocês que nós temos quatro tipos de frases condicionais, né? A gente tem a zero condition, né? Eu ensinei pra vocês que são para verdades absolutas, né? Ah, se você bota água no congelador, ela congela. If you put water in the freezer, it turns into ice. É, se o bebê está com fome, eles choram, né? If babies are hungry, they cry. Se você bater no carro, o alarme dispara. E por aí vai. Frases assim que são absolutas, verdades universais, a gente aprendeu, né? A gente aprendeu também a first condition, que no caso não é uma verdade absoluta, é uma coisa mais específica, ou seja, fato A acontece para o B acontecer logo depois. Ah, se você me ligar quando você chegar, eu vou te buscar, né? If you call me when you arrive, I will pick you up. Second condition, né? Que era a would, no caso lá, que alguma coisa no passado que não vem acontecendo e por isso você não está. E por isso alguma coisa no presente que também não está acontecendo. Se você estudasse mais, você passaria. Se você fizesse aulas de inglês, você falaria. Por aí vai, né? Falaria inglês. E a gente parou aqui na third condition, né? No caso, na third condition. Sorayão. Sorayão tá dormindo até 3 horas da tarde, eu nunca vi isso. Waiting for the hill. And you know. Supimpalândia. O grupo devia chamar isso aí, hein? Vamos lá, gente. Então vamos parar. Vamos começar aqui. Então, vamos continuar aqui a nossa explicação sobre a third condition. Galera, a third condition é o seguinte, presta muita atenção aqui. A third condition, ela é fácil de entender, mas o problema é que a estrutura dela aqui é muito grande, tá vendo? Quando você fala frases. Mas quando você utiliza a third condition? Qual que é o momento? Quando que essa estrutura aparece? Qual condição é essa? É o famoso não adianta mais chorar pelo leite derramado. Sabe quando você. Peraí que tá alguém querendo entrar no meetings aqui. Ah, agora conseguiu. Olá, senhorita, tudo bem? Fica à vontade, viu? Vamos lá. Sabe quando você fala sobre alguma coisa que já aconteceu, não tem como você fazer absolutamente nada a respeito disso, porque é só um comentário sobre o passado, igual por exemplo, nossa cara, se você tivesse me ligado, eu teria feito alguma coisa. Tá vendo? Só tô falando que as coisas poderiam ter sido diferentes, mas agora já era. Oi professor, fui pro computador aí, o Esther. Sem problemas, Esther, fica aí, tá? Não adianta chorar pelo leite derramado, né? E é quando a gente comenta sobre isso, sobre um passado que já aconteceu, a gente só está comentando como poderia ter sido, né? Diferente aqui, gente, ó, do second condition, que quando a gente fala sobre algo como poderia ser, aqui é como poderia ter sido, né? No caso, é como se fosse um passado condicional. Então, não tem mais o que você possa fazer. Tem mais alguém querendo entrar aqui? É o João Vitor. E aí, João Vitor? Deixa eu te dar presença aqui, rapidão. João Vitor. Né? Então, vamos lá então. Cadê vocês aqui? Então, vamos dar vamos ver alguns exemplos aqui para vocês entenderem as expressões, a estrutura aqui certinha, tá? Alguém mandou mensagem aqui. E aí, professor? Ah, foi João Vitor. Ok, vamos lá. Essa aqui é a estrutura dele, gente. Ó, a primeira nação, ela fica com essa estrutura aqui, ó. Vai sempre ter que ter o have. Quer dizer, o had, no caso, o passado do have. Porque a terceira condicional é no passado. Diferente aqui da segunda, I would. Pera aí, gente, essa daqui ficou. If you studied more, you would pass. Ah, tá, aqui é diferente. If you had. Ah, tá, aqui tá certo, né? Tem alguém no meeting? Tem três pessoas no meeting. Não, tinha alguém. Cadê a Larissa? Larissa! Oi? Olá. Então vamos ver aqui alguns exemplos aqui. A estrutura dele aqui, ó. Vocês vão ver que nas frases aqui, no, no, nos exemplos que eu coloquei. Ah, tem problema não. Me aceita lá. Tá bom, cadê você, Larissa? And you know this where it takes. Ah, Larissa voltou. Larissa, voltou bem na hora. Preciso que você leia esse exemplo aqui pra mim, por gentileza.
Jarissa, tá ouvindo? Ok. Por gentileza, vai lá. If we had more money, we would have bought this a new computer. Perfeito. Cadê o João Vitor? O João Vitor saiu também. Muito bom, Larissa. Vamos lá. Presta atenção aqui, gente, ó. If we had more money, we would have bought a new computer. Deixa eu explicar pra vocês aqui, né? Por exemplo aqui. Larissa, muito boa, tá? A sua. Gabriel Joaquim chegou agora. Gabriel Joaquim. O eco parou, isso é mesmo? Acho que sim, eu aprendi a coisar o coisa aqui. Presença aqui para o jovem Gabriel Joaquim. Vamos lá aqui então, gente, ó. Olha o que significa essa frase aqui, ó. Eu tenho certeza absoluta que vocês devem estar confusos aqui, ó. Tá vendo? Tem dois had. Mas por quê? Um had, ele é o had obrigatório da estrutura da condição. O outro, ele é o had normal do verbo da frase. Olha o que significa essa frase, gente. Vocês vão ver que... professor, como que fala about? About. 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 Ok? Vamos lá aqui, ó. Olha só, eu vou traduzir essa frase aqui. Vocês vão ver que no português é a mesma coisa. A ordem, olha que legal. If, aqui ó. Se nós tivéssemos tido mais dinheiro, nós teríamos comprado um novo computador. Legal, cara. A mesma ordem, a mesma estrutura existe no português também, né? If we had more money, we would have bought a new computer. Então, esse daqui é um exemplo de terceira condicional, né? Eu não tinha, a gente não teve mais dinheiro. Por isso, a gente não comprou um computador novo. Então, é uma condição que está no passado. A gente só está comentando sobre isso, entende? Só pra mim a tela ficou preta? Eu acho que foi só pra você mesmo, viu, ô Soraya? Gente, vê se a tela tá normal aí pra mim, por favor. Tá normal pra vocês aí? Pra mim aqui tá tranquilo. Deixa eu colocar aqui no view aqui. Aí, pra mim aqui tá. Pra mim aqui tá supimpamente normal. É. Vocês me bugam muito, cara. Aqui tá normal, então beleza. Então, primeira pergunta, gente. Vocês entenderam a condição, a terceira condicional, o que que ela representa? É um passado? É uma condição no passado. Nossa, cara, se você tivesse me falado, eu teria feito isso. Nossa, cara, se você tivesse vindo, a gente teria comido pizza. Entende? É só um comentário assim de uma condição que, como algo poderia ter acontecido. Vocês entenderam isso, gente? Se vocês tiverem entendido isso, tudo bem. Eu ainda vou explicar sobre a estrutura e tudo mais. Manda pra mim um ok, todo mundo que entendeu a situação, quando que se utiliza, né? Como que é terceira condicional. Manda um ok pra mim, todo mundo que entendeu, sem dúvida em relação a isso. Eu ainda vou explicar direitinho ali a estrutura e tudo mais, tá bom? Beleza. Então a gente precisa. Essa aqui é a estrutura quando a gente vai falar, ó. Se eu tivesse. É como se fosse o nosso tivesse. Nossa, cara, se você tivesse me falado, hein? Nossa, cara, se você tivesse vindo, hein? Nossa, cara, se você tivesse comido a pizza comigo. Nossa, cara, se você tivesse assistido a aula. Pegou a ideia? Então, esse tivesse, ele não é um verbo ter mesmo. Eu tenho um carro. Não é esse. É o verbo ter, é auxiliar. Para auxiliar a frase, entende? Nessa condicional. Pegou a ideia? Ele não é o verbo ter mesmo. Esse aqui é o verbo ter, né? Que é o tivesse tido mais dinheiro. Esse aqui é realmente o verbo ter. Esse aqui é o verbo auxiliar, por isso que tem dois. Exatamente, Felipe. Perfeito, cara. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver quem que vai ler pra mim aqui, por favor, agora. Aqui no Google Meeting. Júlia, você tem áudio? Consegue falar, Júlia? Júlia Vitória. Se você tiver áudio, você consegue falar, tá? Julia. Acho que não, né? Ô, Larissa, por favor, lê pra mim, por gentileza. Tenho. Eu consigo. Pera aí que a Júlia tem áudio. Lê pra mim, por favor, Júlia, vai lá. Tá, peraí. Do seu jeito, tá? Posso ir? Quando quiser. If errors had done errado. Pessoal, eu tô sentindo um áudio, pera. Agora vai.
If arrows had stones, stepped on. Ai, eu sou horrível. In on the house, eu não consegui, não. Júlia, Júlia, pode dar pausa aí no seu som aí, pode mutar aí, tá? É o seguinte, Júlia, quando você for ler alguma coisa, você não fica preocupado, nossa, não consigo, não, só lê, vai lendo do jeito que você achar que tem que ler, tá bom? Não precisa se preocupar com ler correto, eu não tô querendo isso daqui agora não, tá? Eu só preciso que você pratique, eu só preciso que você trabalhe isso. Durante a prática, né? Eu sei que você consegue ler, de alguma forma você consegue ler, mas não fica tipo, ai, nossa, parando e travando. Viu ali o about? Não, como é que lê isso? Não interessa, só passa por cima dele do jeito que você que vier na sua mente, porque isso a gente conserta depois, entende? Agora, se você deixar cancelar a frase na hora de ler, deixar pra lá, aí fica difícil, porque você não teve nem prática, entendeu? Então, na próxima vez, pode ler do seu jeito mesmo, tá bom? Então, vamos lá, gente. Vamos lá, ela tem uma voz fofinha, pois é. Sem medo, só tenta, exatamente. Vamos lá então. Então aqui fala o seguinte, ó. If Eros had told me about the problem, I would have solved it. Olha só, eu poderia abreviar aqui, gente, esse have aqui, ó. Would, se eu quisesse, e ficar assim, ó. I would have. Opa, peraí que eu cortei o D também. I would have solved it. O que significa aqui, ó? Se o Eros tivesse me falado sobre o problema, eu teria resolvido. Vocês estão entendendo que esse ter, que é o teria, o tivesse, ele não é um sentido do verbo de ter, eu tenho, bom, entende? Não é esse sentido, é um sentido auxiliar da frase. A gente sempre utiliza isso no português também, né? Nossa, cara, se eu tivesse e tudo mais, e por aí vai. Então, isso aqui fica no passado mesmo, ó. Se o Eros tivesse me falado, porque tá no passado, ele não me falou. E por isso que eu não resolvi o problema. Eu teria resolvido se o Eros tivesse me falado. Ah, falando nisso, eu poderia inverter a ordem também das orações aqui, não teria problema, tá? I would have solved it if Eros had told me about the problem. We would have bought a new computer. If we had more money, eu poderia falar das duas formas, não tem problema, tá? A gente pode falar do jeito que a gente quiser. Professor, desculpas se tiver dito já, mas tem alguma regra para usar? Regra para usar? Você fala para usar o que exatamente, Ítalo? Você fala regra para usar o que exatamente? Na verdade, não se trata de regra, o Ítalo, é momento, entende? É momento, é o que você quer expressar. Se você quer expressar uma frase dessa, tipo, uma condição dessa, entende? Nossa, cara. Por exemplo, vou inventar um exemplo aqui do nada aqui. Nossa. Deixa eu ver como é que eu posso falar. Se eu tivesse. Não, peraí. Se ele tivesse. Ai, não consigo pensar em um exemplo aqui pra dar pra vocês. Ah, tá bom. Se ele tivesse feito a prova, ele teria passado. If he had done the test, he would have passed it. Entende? Eu poderia utilizar no momento que eu quiser. Depende assim. Se você quiser expressar uma condição no passado, assim é assim que utiliza, não é que é uma regra, entende? Se eu tivesse continuando a ler, exatamente, pois é. Eu ia conseguir. Muito bem, esse é um exemplo. Esses auxiliares vêm, por exemplo, eles vêm antes do sujeito, ou algo assim. Ah, tá, você está querendo saber sobre regras estruturais. É exatamente, é igual no português. Se o Eros tivesse, se nós tivéssemos, se eles tivessem, entende? Então, pela estrutura, se a gente for querer inventar uma regra, é isso, né? O auxiliar, ele vem depois do sujeito, né? Se bem que eu poderia também pegar essas frases condicionais e jogar elas pro interrogativo, né? Eu também posso. Aí, no caso, o auxiliar. Opa, peraí que eu voltei. Aí o auxiliar vai precisar. O auxiliar que vai precisar ir pra frente do sujeito, né? Não, não faz sentido você expressar essa frase aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Eles. Vamos pegar aqui, ó, o Eros. Não, não faz sentido. Cara, isso daqui é somente no afirmativo, não tem como. Eu presente. Oi, Thalita Gandra. Então, sim, o Ítalo Richiello, o auxiliar had aqui, ele vem depois do sujeito, beleza? O máximo que eu poderia fazer aqui
É o seguinte, ó. Se o Eros tivesse me falado sobre o problema, eu teria resolvido, entende? Aí no caso, quem que vai sofrer a ordem aqui? No caso é esse aqui, ó. Would I have sold it? Aí no caso esse would, ele iria vir pra frente aqui do sujeito, ó. Tá vendo? Porque isso aqui vocês já aprenderam. O verbo auxiliar, ele vai pra frente do sujeito quando a gente tem uma pergunta, né? Olha só, o que que o Ítalo perguntou aqui é interessante. A primeira não muda, né? A primeira não, porque a primeira ela ainda continua sendo uma afirmativa, né? Uma condicional. Ó. Se o Eros tivesse me falado sobre o problema, eu teria resolvido. A pergunta então, no caso, tá aqui, ó. Would I have solved it? Would I have solved it? Aqui, ó. Vamos ver aqui primeiro aqui, ó. Se nós tivéssemos tido mais dinheiro, a gente teria comprado um computador novo? Aí, no caso, esse would iria vir pra cá, se fosse uma pergunta. Would we have bought a new computer? Would we have bought a new computer? Nossa, fica legal de trabalhar isso aqui, cara. Muito bom. Alexia Dias também chegou. Oi, Alexia Dias, tudo bem? Como é que você tá? Talita Gandri? Talita Grande? Deixa eu só dar presencinha aqui pra Talita Gandri. Ó, Leonardo Lucas chegou também. Leonardo Lucas. Ah, chegou também. Hitler Richello, a primeira não muda. É engraçado se fosse uma pergunta. Ah, e se fosse negativa? Ao invés de, por exemplo, assim, ó. É, as duas orações aqui você pode colocar no passado. Se o Eros não tivesse. E se o Eros não tivesse me falado sobre o problema, eu não teria resolvido. Ou se o Eros não tivesse me falado sobre o problema, eu teria resolvido. É, não faria. É, tem que ter sentido também na frase toda, né? Então aqui está de um jeito onde é que ela vai fazer sentido da forma como ela está presente. Mas se você tiver noção das estruturas que você for utilizar, por exemplo, das aulas que eu já ensinei sobre como utilizar o not, vocês vão saber utilizar, beleza? Vamos ver aqui a última aqui. Deixa eu ver quem que tá presentinho aqui na. Ô, Júlia Vitória, por mais que você teve essa travadinha na hora de ler, sua pronúncia tá muito boa, tá bom? Continue sempre praticando. Dá uma olhada aqui. Larissa, por gentileza, leia a última aqui, por favor. Ok. If they had made the homework, I would have corrected. Perfeito, Buguei, Larissa. pessoal. Não, perfeito, perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. Correct. Vamos lá aqui, ó. If they had made the homework, I would have corrected. I would have corrected. I would have corrected. Se eles, olha só, se eles tivessem feito o dever de casa ou para casa, eu teria corrigido, né? Corrigido o dever de casa. I would have corrected. O Felipe perguntou se existe alguma abreviação para o would. Existe sim. Igual, por exemplo, I would travel with you tomorrow. Tomorrow. Quem aí já viu isso daqui, ó? Quem aí já viu essa estrutura aqui? Não só com o I, mas também com outros pronomes também. I, tá vendo aqui esse Dzinho abreviado? Quem já viu isso, mano, fala um ok pra mim, por favor. Eu já vi. Danilo já viu. Os Parreiras já viram. Quem mais já viu, gente, esse Dzinho abreviado? O Vitor Martins também já viu, o Rian já viu. Essa daqui, o Kai, o Felipe, é a abreviação do would, tá? I travel with you tomorrow. I travel to you with you tomorrow. Beleza? Eu viajaria com você amanhã. Não tem diferença nenhuma entre eu falar I'd travel with you tomorrow para eu falar I would travel to you tomorrow. É como se eu deixasse só o Dzinho aqui abreviado, entende? Porque o would, eu acho que ele é o auxiliar mais utilizado. Então eles abreviaram ele. Leonardo Lucas acabou entrando aqui, então distribuo meus supimpos sonais, pois é. Já viram isso daqui? Beleza. Mas aí, quem nunca viu isso daqui já aprendeu o que que é? Ele é o would, abreviado no I. I would, I'd. E a pronúncia fica só I'd, o Dzinho ele fica bem ali. Bem muda ali. Só que as pessoas, quando você fala isso com elas, quando você fala uma frase assim,
Ou quando alguém falaria, ou se alguém falasse dessa forma com você, professor, colocou meu nome na chamada? Coloquei sim, Alex, você pode ficar tranquila. O cara, ele nem sabe que o D tá ali pelo som, ele sabe pelo contexto, pelo momento que ele tá falando, entende? Igual, por exemplo, I'd travel with you tomorrow, se eu pudesse, if I could, entende? Olha só, I'd travel with you tomorrow. Quando o cara fala assim, é obrigatório que tenha o would aqui nessa estrutura, entende? Não faz sentido não ter ele. Então a pessoa, ela sabe que tem o would aqui, não pelo som dela, não pelo som que ele está fazendo, mas pelo contexto, porque nessa estrutura aqui, quando você utiliza essa frase, esse contexto, tem que ter ele ali, entende? Então é como se nem tivesse ele, às vezes no som, nem dá pra perceber, ó. Peraí. I'd travel with you tomorrow if I could. I'd travel to you with you tomorrow if I could. É como se ele estivesse falando assim, ó. I would travel with you tomorrow if I could. Eu viajaria com você amanhã se eu pudesse. Por isso que as pessoas sabem que tem que ter ele ali na escrita, né? Na fala também, só que às vezes as pessoas falam rápido e nem dá pra perceber. Só que eu sei que ele tá ali porque não pode deixar de ter. Não faz sentido, não faz sentido eu falar assim, ó. Eu viajar com você amanhã se eu pudesse. Não, o cara sabe que ele tá querendo dizer I'll travel with you tomorrow. Eu viajaria com você se eu pudesse. Entendeu, Felipe? Pegou a ideia? Ficou claro? Todo mundo entendeu o que eu expliquei aqui agora? Às vezes a pessoa sabe que tem uma coisa ali, não porque, não pelo som que ela tá fazendo, que às vezes nem dá pra ouvir o som. Mas não posso participar da Supimpolândia. Mas Kaila Shan é quem? Cara, eu preciso saber quem que é essa pessoa aqui, ó. Porque vai ser a segunda vez. Eu não vou dar presença pra essa pessoa se não se manifestar. Eu iria pra praia amanhã com meu pai se minha mãe deixasse. Exatamente. I would go. Eduarda Francieli, tudo bem, Eduarda Francieli? Tudo bem, senhorita? Dá presencinha, tá? Quando você chegar, o Eduarda Francieli, e o nome do seu perfil não for o seu, você precisa falar pra mim seu nome, tá? Porque Kyla Chan, eu não tenho nenhum aluno com esse nome. Preciso que vocês se identifiquem, tá bom? Belezinha? Supimpamente. Ó, tem uma galera boa na live, hein? 1, 2, 3, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chegou a Nathalie também. Eu esqueço que tô em outro e-mail. Tudo bem, não tem problema não. É porque, o que acontece? Ô, senhoritinha, às vezes entra umas pessoas aqui, umas pessoas com más intenções aqui O Felipe tá ligado, né? O pessoal aí sabe. E aí eu preciso ficar atento pra as pessoas que entrarem aqui não constrangirem vocês ou nada disso. Porque eu não gosto, tá bom? Doraião, você pretende me desafiar? Professora, eu tô aqui no computador porque meu computador tá travando. Tá, sem problemas. Gente, vamos lá. Manda pra mim um ok aí. Todo mundo que entendeu direitinho, tá? Entendeu assim? Essas estruturas que eu apresentei aqui. Todo mundo que aprendeu o vocabulário que eu apresentei aqui, todo mundo que aprendeu as pronúncias, tem alguém aí que tem alguma dúvida sobre alguma coisa, sobre alguma palavra, alguma curiosidade sobre como alguma coisa ficasse se eu mudasse isso daqui? Alguém aí quer outros exemplos do que eu apresentei aqui? Gente, isso aqui é importante, tá bom? Alright? Alright? Então, beleza. Então, essas daqui são as perguntas que eu queria fazer pra vocês, né? Questions, né? No caso, como ninguém tem. Lembrando que se vocês tiverem alguma dúvida sobre o que eu apresentei aqui, vocês podem mandar mensagem para mim lá no meu WhatsApp. Inclusive, quem aí não está em nenhum grupo no WhatsApp, que tem muitas pessoas que ainda não estão, né? 98293-8924. Galera, eu vou falar com vocês uma coisa, é o seguinte. Eu mandei um áudio para vocês, rapidão, gente, isso aqui é muito importante, tá? Mandei um áudio para vocês hoje falando sobre o meu horário. Olha só, primeira coisa. Como que pronuncia corrected? Corrected. Com o tempo, Larissa, você vai se acostumar com isso daqui, ó. Você vai emendar o som do D no som do I, do it, né? Corrected, corrected, corrected. Ao invés de você querer falar as palavras separadas, ó, corrected it. Por isso que você buga, você quer falar separado, ó, corrected it. E mesmo assim dá pra fazer, mas quando a gente tá falando numa estrutura, a gente não separa o som. Corrected, corrected. Corrected, corrected it. Tá vendo? Corrected. É assim, uma questão de prática, não é um como se pronuncia, mas é uma questão de você trabalhar. Escutou a primeira vez? Trabalha e você vai se acostumar. Não só com o verbo corrected, mas com qualquer outro, né? Breaked. Deixa eu ver o que mais aqui. Nossa, used it.
E por aí vai. Use that. E por aí vai, tá? Gente, é o seguinte. É, tava explicando aqui pra vocês. Eu tinha mandado um áudio pra vocês. O que que eu falei no meu áudio hoje? Eu falei que meu horário de trabalho, ele tá o seguinte. Eu tô trabalhando segunda. Eu tô trabalhando segunda, quarta e sexta. E sábado não vai ter mais aula. Né? Antes estava como? Eu ia vir dia sim, dia não. Né? Numa semana, por exemplo, segunda, quarta e sexta. E na outra semana eu vim terça, quinta e sábado. Gente, já mudaram meu horário mais uma vez. Então, como que tá sendo? Eu vou vir toda segunda, toda quarta, toda sexta de manhã apenas, de 8 a meio-dia. Na sexta-feira vai ser de 8 a meio-dia. E no sábado eu vou pegar de meio-dia às 18. Meio-dia às 18. Sábado eu vou trabalhar também de meio-dia às 18. Então o sábado ele vai ter aula de novo e a aula vai começar. Vai voltar a ser às 2 horas da tarde, né? Porque como eu pego o horário do meio-dia no sábado, então não dá pra eu dar aula às 11 horas da manhã no sábado mais. Entende? Galera, e se vocês estão assim, cansados, né? Vocês já estão saturados com essas mudanças de horário. Vocês não sabem o quanto que eu estou cansado disso também. Porque vocês estão mudando o horário da aula de vocês, entende? Beleza, é chato. Mas tá mudando meu horário de trabalho o tempo todo. Toda hora tá mudando meu horário de trabalho. Entende? Infelizmente é a forma que a escola tá, né? As melhores formas que a escola tem de remanejar os horários dos professores. E eu preciso seguir, né? No caso, eu não tenho controle sobre isso. Então eu peço que vocês tenham assim, compreensão. Nem eu tô tendo tanto, mas eu peço. Eu espero que vocês aí entendem mais ou menos. Ah, e outra coisa, se preparem porque pode mudar de novo, tá? Pode mudar de novo meu horário. Isso daí não é eu que tô mudando, não é minha supervisora que tá mudando. Isso daí é um planejamento que eles estão fazendo para poder atender direitinho. Né? Mas o importante é que vai ter aula de qualquer jeito, isso que importa, né? Vamos lá, gente, vamos voltar aqui para nossa aula aqui. Eduardo Franciele. Ah, Eduardo Franciele voltou. Minhas sonecas ficando sem rumo. Vamos voltar aqui então para aula, gente. Vou fechar isso daqui. Não salvar. Eu vou abrir uma outra aqui que eu acho importante também. Inclusive essa outra aqui, ela vai ser até um complemento, né? Um complemento aí da aula que é importante. Da aula que eu apresentei agora, né? Gente, eu preciso muito que vocês se acostumem com isso daqui na língua inglesa, tá? Preciso muito que vocês saibam utilizar isso daqui na língua inglesa. Isso aqui é importante demais, beleza? Opa, pera aí, rapidão. Fiz uma coisa aqui, até esqueci como é que faz. Antena, tremor, exibição. Eu preciso que vocês se acostumem com isso daqui, tá? Computador e você. Professor, seu fundo de tela do computador e você. Não, sou eu nadando, não, é. Esse aqui não é nem meu computador, gente. Esse aqui é o computador da escola. Ah, agora eu vou ter que tirar a tela aqui pra poder ver se parece comigo nadando mesmo lá no fundo. Por que parece comigo? Não dá nem pra ver o rosto do cara! Vamos lá. É o seguinte. Somente duas coisas importam: ter aula de inglês e ser o Mr. Pena, o professor que dá as aulas. Felipe, muito obrigado. Adoro ler essas coisas, cara. Fico muito feliz, me sinto muito realizado como professor, tá? Muito obrigado, viu, gente? Vamos lá. Galera, a aula aqui é o seguinte: modal verbs, verbos modais, é uma coisa muito legal de aprender e que vai ajudar muito vocês. E eu tenho certeza que muitos de vocês já viram essa aula aqui. Mas eu preciso trazer de novo com outras práticas, com outros exemplos, com outras dúvidas. E também tem muita gente aqui que não viu ainda, tá? Tá bom? E eu preciso ensinar isso daqui pra vocês. Tá? Eu preciso muito, porque nós utilizamos o tempo todo. Vocês viram aí nas aulas de. Na aula de. Uma mexeira. Coisa difícil de aprender. Não é, cara. É muito fácil isso daqui. Modal Verbs é uma delícia. Wallace Teixeira. Vamos lá, dar uma presença aqui para o Wallace Teixeira. Então, pera. O Wallace Teixeira chegou bem na hora que está começando, né? A outra parte da aula, então tá bom.
Galera, modal verbs é o seguinte, sem problemas, ou Wallace, qualquer coisa você pode ver a aula depois. Você pode ver a aula depois, quando eu terminar aqui. É o seguinte, o modal verbs, eles são verbos que a gente utiliza toda hora. Até no português mesmo, só que no português a gente não caracterizou esses verbos como verbos modais. Em inglês é muito fácil. Primeiramente, o que que são verbos modais? Ok, what is it? Um verbo modal é um tipo de verbo utilizado para indicar a modalidade, ou seja, probabilidade, habilidade, permissão, solicitação, capacidade, sugestão, ordem, obrigação, conselho. Os verbos modais sempre acompanham a forma base de outro verbo com conteúdo semântico. É isso aqui. Gente, isso aqui não importa. Isso aqui não interessa. Assim, o que ele é importa, mas assim, gravar exatamente a regra não interessa muito. Vamos aqui dar uma olhada nos verbos modais aqui. E eu quero que vocês dêem uma olhada aqui nessa tela que eu estou mostrando aqui agora e me falem o seguinte. Escrevam para mim ali, escreve aqui nos comentários, de todas aquelas palavras ali, quais que vocês já viram. Aí vamos supor que você já viu can. Coloca para mim aí, todo mundo aí, as palavras que estão ali que vocês já viram antes. Que vocês já viram em algum lugar. Essas aqui, ó, tá vendo? Quais aqui vocês já viram? Escreve as que vocês já viram, tá? Leonardo Lucas, todas. Larissa Kathleen, todas. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Até essa daqui, gente? Até o alt. Beleza, né? Todas. Quase todas. A Erika. Ismael Silva aqui mesmo. Esqueci quem é Ismael Silva. Annie Borges já viu can, could, must, would and will. O Rian Pablo já viu todas. Só não conheço out to. Sem problemas, Danilo. Can, will, would, may. E só sendo que não sei o que é may. Beleza, quase todas. Todas menos o shall and out to. Então não é todas, Vitor. Sou eu. Ismael, quem é Ismael? Ah, Esther. Desculpa, Esther, é você. Lohane, quase todas. Quase todas. Todas menos o out to. Ok, good. No problema. No problema. Right, good. Gente, essas palavras aqui são os verbos modais da língua inglesa, né? É importante que vocês saibam que tem muitos aqui que a gente nem utiliza direito, então deve ser por isso que vocês nunca viram, né? How to? Cara, já deve ter visto alguém utilizando isso aqui duas vezes, no máximo, né? Na língua inglesa. Shall também, shall já é mais utilizado, mas não tanto, né? How to e should são parecidos? Podemos dizer que sim. Podemos dizer que o how to ele é bem parecido com o should, né? Deixa eu só ver uma coisinha aqui. Should. Tá, beleza. Ah, muito bom. Então, vamos apresentar aqui essas aulas aqui pra vocês. Alex Júnior. Poxa, Alex Júnior, você nem falou seu nome, cara. O cara chegou do nada. Agora eu tô aqui na live, velho. You really, really ought to know. Shawn Mendes. Sai daqui, Rian! Ok. Deixa eu ver aqui. Qual é a diferença? Deixa eu só ver aqui, gente, uma coisinha aqui, só pra eu lembrar. Beleza. Aqui confunde mesmo. Shawn Mendes entra no chat. Galera, deixa eu falar aqui pra vocês uma coisa muito importante antes da gente começar a aprender os verbos modais. Esses verbos, eles não se alteram, tá? Eles não se alteram. Eles não sofrem nenhuma diferença temporal. E eles são considerados verbos auxiliares também. Ou seja, quando você faz uma pergunta com esses verbos, quem que vai sofrer aquela diferença de ir para trás do sujeito, essas coisas de mudar de lugar, são eles. Tá? Então é como se eles fossem do ou um verbo to be, nesse quesito de alteração. Mas eles têm a sua forma bonitinha. Ah, e outra coisa interessante, nem eles mudam e nem o verbo que você vai utilizar com ele também tem que conjugar.
Então vai ser, por exemplo, vamos pegar aqui o can. O verbo can, ele é can para todo mundo. I can, you can, he can, she can. Não existe esse negócio de colocar S. Não existe esse negócio de modificar, por exemplo, I can, you can, she can. Não, I can, you can, he can. Agora vamos colocar ele para auxiliar outro verbo, né? Colocar a modalidade do can, ele é para você colocar, ele expressa permissão ou poder, né? Quando você pode fazer alguma coisa, igual, por exemplo, eu posso nadar. I can swim. Então nem o can e nem o swim ele vai mudar para ninguém. Ele vai mudar para as pessoas. Então I can swim, you can swim, she can swim, we can swim. Entende? Isso é interessante. Todos são assim, tá? Todos, nenhum deles mudam a sua forma, beleza? Exatamente. Eu posso. Muito bem, Julia Vitória. Eu posso. Só que os verbos modais sozinhos, eles não representam absolutamente nada. Entende? Quando você fala, por exemplo, eu posso. Beleza, eu posso o quê? Não, eu tenho que falar o que eu posso. Eu posso comer pizza, eu posso andar de skate, eu posso sair, eu posso correr, eu posso sentar na cadeira. Entende? Eu posso sozinho, não faço nada. A não ser que tenha um contexto. Cara, você pode ir comigo? Eu posso. Aí sim. Nós pode. Olha o Leonardo Lucas. Beleza, gente? Então vamos lá aqui então. Vamos começar aqui então com o can, tá vendo? O can. Capability and permission. O can, ele representa as modalidades. Ó, eles são verbos modais. Então, qual que é a modalidade do can? Capability and permission. O verbo modal, ele representa capacidade e permissão. Vamos ver aqui um exemplo aqui, né? Tac-tac-tac-tac-tac-tac-tac. Deixa eu ver aqui. Leonardo Lucas, por gentileza, lê pra mim, por favor, ali, aquela frase ali que eu marquei, por favor. É que você tem fone, né? Se você não tiver, eu vou pedir para a Larissa ler. Segundo. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. She can speak four languages. Very good, very good. Perfeitamente bom. É o seguinte. She can speak four languages. Ela, gente, nem sempre no nosso, no, na nossa interpretação vai ser poder. Pode ser consegue também. Ela consegue falar. Ela consegue falar quatro idiomas. She can speak. Tá vendo? O verbo can não tá sozinho. Ele não pode ficar sozinho, né? Eu poderia colocar aqui o speak, né? Ela fala quatro idiomas. She speak four languages. E aí ficaria errado, né? Teria que colocar o S aqui porque é a terceira pessoa. Mas como eu estou utilizando o modal, querendo dizer que ela consegue ou ela pode falar quatro idiomas. Felipe, faz raiva não, tá? Tá certinho aqui, ó. Tem o U aqui, ó. She can speak four languages. Ela consegue falar quatro idiomas, ela pode falar quatro idiomas, tanto faz, não interessa a tradução, não importa. A ideia é que importa. Se eu quisesse perguntar, ela consegue falar, né? Ela consegue falar. Ela consegue falar quatro idiomas? Quem que vai para trás do sujeito? O can. Can't she speak four languages? Can't she speak four languages? Professor, deixa depois eu ler a frase do The best you can. Claro, sim. Deixo sim, ô Júlia. Claro, pode ler com as que vocês quiserem, gente. Deixa eu brincar com as pronúncias, pô. Pode brincar. Can't she speak four languages? Tá vendo? Tô querendo perguntar. E todo mundo já aprendeu que o auxiliar tem que ir pra frente da pessoa. Saúde! É só uma alergia, tá, gente? Não é nada demais. E se eu quisesse negar? Se eu quisesse falar que ela não pode falar? Que ela não pode, que ela não consegue falar quatro idiomas? Aí, no caso. Quem que vai entrar em jogo? O not. Só que exclusivamente o can, quando você vai falar em negativo, ele tem que se. Ele junta com o not. Amém. Esther, saúde. Ela colocou o nome dela na frente, né? Então, ele é o único que vai juntar o not. Eu acho legal. Vocês nunca vão ver assim, ó. She cannot speak four languages. Vocês vão ver assim, tá, gente? Essa é a forma completa. Ou então, se eu quiser abreviar o not no can, fica dessa forma aqui. Quem já viu desse jeito aqui, ó? É bem comum. Quem já viu isso aqui? Aqui embaixo, galera, eu coloquei as formas negativas de cada modal, tá? Então, todos os verbos modais ali, ele vai ter a sua forma negativa abreviada ou desabreviada, tanto faz. Cannot ou can't. Can't, né? Se fosse britânico, né? She can't speak four languages. Ela não consegue falar quatro idiomas. Vou tirar um ponto de interrogação aqui, né? E colocar, mas vamos voltar para a forma normal que é ela pode falar quatro idiomas. Ok? Vamos ver quem que vai ler essa. Nossa senhora, tem. Nossa, essa aqui é bem grande, hein? Larissa Kathleen, pode ler por gentileza essa grandona aqui. Júlia Vitória, como é que você vai ler se você não tá no meeting mais? Júlia Vitória!
Ok. Fala, Larissa. Doctors are doing all that they can, but she's still not rating properly. Perfeito, Larissa. Vamos lá. Tá não, Júlia. Tá no mission aqui não, é. Tá não. Vamos lá aqui, ó. Presta atenção aqui, tá, Larissa? Pra você só, assim, se você quiser prestar atenção na pronúncia e tudo mais aqui, ó. The doctors are doing all they can. Oh, não, sorry, peraí. The doctors are doing all that they can, but she's still not breathing properly. Beleza. O Google me avisou que a chamada foi encerrada. A chamada tá acontecendo. A Larissa que tá lendo aqui, o Leonardo Lucas tá na chamada. Então, onde que tá o Ken aqui, ó? Aqui, ó. Os médicos estão fazendo tudo que eles podem. All they can, but she's still not breathing properly. Mas, ó, que triste. Mas ela ainda não está respirando devidamente, né? Ela não está respirando assim, né? Normal, normalmente. Pesado, né? Então o Ken aqui ele também está representando o poder, né? Tudo que eles podem fazer. Eles vão esperar. Aqui, eu tô esperando você pra você ler aqui, ó, o que você pediu pra ler. Beleza? Então vamos lá. Leonardo Lucas, lê pra mim essa aqui de baixo aqui, ó. Peraí. Não, peraí, que a Júlia Vitória entrou. Júlia, lê lá pra mim por gentileza, do seu jeito, tá? Vai lá. Supimpamente. Júlia. Acho que tá sem som, hein, Júlia. Gente, só um minutinho, rapidinho que. Ai, meu Deus do céu. Quente. É o mesmo som, né? Quente. Cadê a Júlia Vitória? Júlia Vitória. Júlia Vitória. Beleza, então enquanto a Júlia Vitória não lê, Leonardo Lucas. Lê essa aqui de baixo pra mim. Vamos deixar aquela ali pra Júlia Vitória. Lê essa aqui pra mim, por favor. Vai lá. Gente, quando a aula estiver acabando, quer dizer, estiver acabando o tempo da aula aqui, eu vou reconfirmar a chamada de vocês, tá? Então não saem. O Google não colabora. 2 minutos depois. Cadê o Leonardo Lucas? AGL Gaming, cadê você, cara? Leonardo Lucas e Júlia Vitória estão offline no áudio aqui. Então eu vou pedir para Larissa Kathleen ler esse exemplo aqui para mim. Quando a Júlia Vitória tiver áudio, ela vai ler para mim, por favor, né? Lê isso aqui para mim, por favor, Larissa, vai lá. Okay. Can I use your bike, John? Ok, very good. Can I use your bike, John? Esse Ken aqui, ó, ele tá representando. Aqui já é outro sentido. Aqui ele já não tá representando poder mais. Ele tá representando permissão, né? João. João. John, posso utilizar a sua bike? Can I use your bike? Can I use your bike, John? Entende? Então aqui no caso ele tá pedindo permissão. E o John, ele poderia dar permissão também. Yes, you can. Yes, you can. Ou no, you can't. É, o Dom não dá permissão. Vamos ver aqui. Leonardo parou de assistir a aula. Passou para dar presença. Não, que isso, o cara tá presente. Vai lá, Júlia. Júlia Vitória, lê pra mim, por favor, ali o que, que você pediu. Vitória. Eu acho que você tá com problema no microfone. Tava funcionando naquela hora. Sou. Ah, agora deu. Vai lá, Júlia, lê pra mim. Should you be seen, you can. Aí, muito bom, Júlia. Parabéns, viu? Pode mutar aí seu áudio agora. Depois, quando você for falar de novo, você desmuta, tá bom? Vamos lá, gente. Muito bom, viu, Júlia? Parabéns. Estrelinha dourada.
Saí 3 minutos. Eu sei, Leonardo. Segura as fontes aí. Do the best you can. Faça o melhor que você puder. Do the best you can. Do the best you can. Do the best you can. Alright? Good. E aqui eu tenho, can I use your bike, John? Tô fazendo uma pergunta, né? Can I use your bike? Eu não posso utilizar a sua bicicleta? Por aí vai. Né? Vamos ver quem que vai ler essa grandona aqui. Nossa senhora. Vai ler essa daqui pra mim. Que voz fofa. Gostei da pronúncia da Júlia. Excelente. Todo mundo tá te elogiando aqui nos comentários. Tá vendo, né, Júlia? Parabéns, viu, senhorita? Continue assim. Ah, essa turma, essa sala aqui é boa demais. Leonardo Lucas, vai lá. Essa grandona aí guardei pra você. Já que você voltou agora. You can have a piece of cake after you've eaten your vegetables. Excelente. Leonardo Lucas, muito boa pronúncia, cara. Parabéns. Vamos lá. Caio. Ok, beleza. You can have a piece of cake after you've eaten your vegetables. A única pronúncia... Até eu falava vegetables, né? Eu falava vegetables antes. Mas o som é bem vegetables. Vegetables. Veggies. Você pode falar veggies também, né? Vegetables. Vegetables. Vamos ver aqui como é que os britânicos falam a palavra vegetables. Vamos abrir aqui o nosso delicioso Cambridge Dictionary. Vamos colocar aqui a palavra vegetables. Vegetables. Vegetable. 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 Ah, o britânico fala vegetable. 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 Ok, tanto faz, né? Muito bom. Vegetable. Muito bom. Ah, plantas, raízes, sementes que você pode comer. Enfim, não quero saber o que é, já sabemos. Vegetables. Só que rápido. Vegetable. Pois é. Vegetable. You can have a piece of cake after you've eaten your vegetables. Aqui, ó. Você pode comer ou pode ganhar, pode ter um pedaço de bolo. Depois que você tiver comido os seus vegetais. Vegetais não, tá, gente? A palavra vegetables não é vegetais, é verduras. Quando eu era pequena, a minha mãe não falava assim, ó, filho, coma suas vegetais. Não, cara, é verduras, poxa, alface, por aí vai. Tomate não é vegetal, tá, gente? Tomate, não, ele é vegetal, mas ele não é verdura, ele é fruta. Tô brincando, tomate é mó ruim. Eu não gosto de tomate, não. Mentira, eu como tomate no sanduíche. Não, mentira, eu como tomate demais. Eu gosto de tomate, só não como puro. Praião convertido na Super Polândia com sucesso. Galera, primeira pergunta. Ai, nossa. Vamos lá. Primeira pergunta. Vocês entenderam o que, que é um verbo modal? Oi, Esther, não precisa ficar colocando seu nome mais na frente, não, que eu acho que agora eu não vou esquecer mais que é você, não, tá? Não gosto, mas como. Galera, vocês mandam um ok pra mim, todo mundo que entendeu o que, que é um verbo modal. É um verbinho que não se modifica com ninguém e que ele expressa uma modalidade. Permissão, poder, por aí vai, por aí vai. Entendi, cabo pena? Essas ideias. Então é o seguinte, eu vou finalizar a aula aqui, tá? Pode ficar tranquilo que eu vou trazer mais exemplos depois com essas frases aqui pra vocês aprenderem bastante. Ó, olha pra você ver, eu tô ensinando isso aqui. Mas olha o tanto de coisa que a gente está trabalhando. Por exemplo, a gente está trabalhando muito mais do que o verbo can. E é isso. A ideia da live é essa, tá? Como é que fala salve em inglês? Assim, a expressão salve, eu acho que não existe. Mas se você quiser falar a palavra salvar, é save. Tem gente que fala save, né? Manda um save, pelo amor de Deus. É porque a gente não tem isso em inglês, né? A gente não fala salve em inglês, né? Manda salve. A gente não tem isso em inglês, né? A gente fala say cheers. Cheers, que é tipo brinde, né? Pra quando você pergunta, manda salve, eu vou mandar salve. Gente, deixa eu só confirmar a chamada de vocês aqui, ó. Aqui o nome de vocês. Se tiver alguém aí assistindo a aula que eu não coloquei o nome, por gentileza, se manifeste ou cale-se para sempre, beleza? Então vamos lá então. Quem eu falar o nome, fala presente, tá? 1, 2, 3 e... Alex Júnior, Wallace Teixeira, Stephanie Natalie, Eduardo Franciele, Leonardo Lucas, Alexia Dias, Tyler Tegandri, Gabriel Joaquim, João Vitor, Soraião, Danizinha, Esther da Silva, Júlia Vitória, Anne Borges, Marcos Parreira, Matheus Parreira, Fernando Rezende Strelf, Vinícius Nunes, Nathalie Ambrosio, Caio Augusto, Manuela Gomes, Érica Souza, Lohane das Graças, Ana Beatriz, Maria Eduarda, Larissa Kathleen,
Ellen Lima, Vitor Martins, Ian Pablo, Felipe Ribeiro Gomes. Olha só, eu falei o nome de mais de 30 pessoas, mas somente alguns aqui falaram presente. Pois é, né? As pessoas estão saindo das lives, acho que me enganam. Vocês não me enganam não, tá? Vocês não me enganam. Galera, então é isso. Deixa eu só finalizar aqui. Tem uma música que tem essa frase, tipo, eu tento cantar ela, mas eu travo. Como se pronuncia isso? You can call a professional. You can call a professional. Ok, na verdade, a Manu Gomes está aqui ainda. Eu tô presente, ó. O geral tá presente mesmo, hein? You can call a professional. Isso daqui, o Rian, o call up, ele é um phrasal verb, né? Então, call up, as duas palavras juntas, ela tem um significado à parte. Inclusive, eu não consigo lembrar aqui agora. Vou lembrar aqui, peraí rapidinho. Call up. Porque call é chamar. Up é a ideia de cima. Só que call up tem um significado totalmente diferente, que a gente vai aprender aqui agora. Call up someone. Call up. Ok, então call up. Call up. Call up. In order to join a military organization. She was very upset when her boyfriend... Ah, tá. Nossa, cara, nada a ver. Call up é se juntar, é se alistar no exército, é ser chamado para serviços militares. Olha pra você ver, nada a ver, né? An invitation to play in an official special national team. Peraí. Eu acho que não existe call up. Esse aqui é um call up junto, tá, Rian? Vamos ver aqui o call up separado. Call up someone. O que significa call up someone? He used to call me up in the middle. Ah, tá. É ligar pra alguém. Agora, call up professional, eu não sei. To order someone to join. It was called begin the war. É, aqui tá falando que é ligar pra alguém. Tem certeza que é assim? Felipe, ou Rian. Call up. Ok, vamos lá então. Hit the road. Vazar, ir embora. É, meter o pé na estrada. Faz sentido sim. Chamando de cima e... Faz raiva não. I am present. Eu estou presente, muito bom. I'm present. Eu vi tudo, não estava comentando os comentários. Sem problema, Vinícius. Como é que foi a cirurgia? Pegou a ideia, Rian? Então, se a sua dúvida é como que lê, como se pronuncia, é assim, né? You can call a professional. Mas eu acho que... Eu vou pegar essa frase aqui e vou jogar aqui pra ver se eu sei que música é essa e ver se realmente é assim. Eu acho que tem alguma coisa errada nessa frase, viu? You can call me. Não, que música é essa aí, hein, Rian? Depois você me fala, tá? Gente, então é isso. Vou finalizar a live aqui com essa aula. Se eu ensinar mais do que isso, vocês vão ficar cansados, né? E eu quero que vocês aproveitem o dia de vocês, descansar a mente. Depois você escuta Mr. Potato Head. E essa música que tem essa parte. Eu vou escutar agora também, Rian. Não, daqui a pouco tem aula de inglês na escola. Pois é. Gente, professor, eu não tô na lista. Tá sim, Ítalo. Coloquei seu nome. Coloquei não? É possível que eu não coloquei o Ítalo, cara. É impossível. Caramba, Ítalo. Esqueci de colocar seu nome, cara. Eu acho que na minha cabeça... Não, coloquei... Eu acho que na minha cabeça, quando eu falo o nome de vocês, eu tenho um certo grau de déficit de atenção. Então... Na minha cabeça eu coloquei o seu nome lá, quando eu falei seu nome, mas às vezes eu não coloquei. E é preciso que, por isso que eu confirmo, gente. Cuidado. Viu, Ítalo? Ainda bem que você colocou, hein? Beleza, então. Foi mal, viu, Ítalo? Não vou mais errar. Eu não vi. Tô cego? Coloquei não, cara. Agora eu coloquei. E eu não tinha colocado mesmo. Agora dá pra ver, ó. Tá grandão aqui. Gente, muito obrigado pela participação de vocês. Fiquem com Deus. Se cuidem. Utilizem álcool gel. Tá? Se forem sair, utilizem máscaras. Espero que vocês tenham gostado da aula. Qualquer dúvida, manda mensagem no WhatsApp, tá bom? Estava com saudade de suas aulas, pessoal. Pô, também tava, Vinícius. E a cirurgia? Estarei presente sexta-feira. Sejam presentes. Sexta-feira... Ah, peraí, gente. Peraí. Se na sexta-feira eu vou pegar somente de 8 às meio-dia, a live vai ter que ser mais cedo na sexta, cara. Agora que eu tô pensando aqui, ó. A live na sexta-feira vai ser 11 horas da manhã. Lamento, mas é o único jeito de eu apresentar. Não pode ser meio-dia, porque meio-dia é o horário que eu vou embora. Então 11 horas da manhã vai ser a live, tá, gente? 11 horas não é cedo, gente, pelo amor de Deus. Tchau, gente. Tchauzinho, com Deus. Muito obrigado, tchau, tchau. Eu vou tirar meu almoço ali, que eu tô com fome. E eu já almocei, hein? Tchau, galera. Não dá pra mim, tenho aula. Pois é, esse aí que é o problema, gente. Como é que vocês vão assistir se vocês têm aula na escola? A gente vai ver direitinho. Eu mando mensagem no grupo, tá? Não se preocupem. Tchau, gente.
Tchau, galera. Com Deus.